Pois é, todas as partidas foram 2-0 e lembrando para quem está acompanhando ou chegando agora, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Essa é uma partida da chave de baixo, então valendo eliminação, né? Lembrando que a Boom já eliminou a campeã, a equipe campeã do último da International e agora pode eliminar também a LGD, apesar que está 1-0 por enquanto para a LGD e eles tiveram um jogo número 1 realmente fantástico, né? A gente não teve a LGD durante esse The International executando e jogando como que eles jogaram ao longo do ano inteiro, né? Eles tiveram uma grande dificuldade nessa fase de grupo e acabaram caindo aqui para a chave de baixo. Mas, quem sabe, ganhar essa série tranquila contra a Bull pode, como o KJ falou, né, voltar essa moral deles e daí a gente ter aquela LGD jogando o Dotinha suficiente para chegar em mais uma final. É, quem sabe varrer essa lower bracket, né? Vamos ver o que eles vão fazer. Bom, já temos então algumas movimentações. Essa trilha do bot, né? Eu gosto da ideia da Bull trazer essa Death Prophet bastante cedo, porque já sabia que ia enfrentar esse Undying. Então, basicamente, é um herói que quer jogar contra os heróis de tributo de Force. E a Death Prophet tem um pouco desse conforto, né? De falar, pô, beleza, vou sofrer pra degeneração, mas ao mesmo tempo eu tenho aqui o meu enxame da cripta, o meu sifão, pra também não deixar essa trocação de graça. Bom, com isso, temos o início do jogo então, Penance. Pois é, LGD jogando ali do lado dos Iluminados e a equipe da Boom jogando do lado dos Temidos. E eu confesso que eu tava tentando pensar bastante realmente do porquê da escolha da Enchantress, né? Os analistas falaram ali, vai faltar muito controle para esse Ember Spirit. E se por acaso esse é aquele foco, bom, deve ser, né? O foco total realmente da equipe da Boom no early game, de tentar garantir a lane, porque é isso que a Enchantress faz, né? Um herói realmente fortíssimo. Sim. Em lane. E durante o jogo, vamos dizer que o único poder dela contra o Ember é expurgar o escudo de fogo. Mas fora isso, vai fazer o quê, né? Só se tiver um centauro muito bem posicionado por um stun. Mas realmente falta controle para esse Ember Spirit. Se o Nothing to Say tiver uma boa lane e sair com tudo nesse jogo, vai ser difícil parar o Ember dele. É um herói que tem bastante dessa liberdade de jogar. A gente vê que o Nothing to Say, até nas levas iniciais, é uma mecânica de herói que ele domina, onde ele simplesmente sai dessa emissária de maré que já ia tentar surpreender ele com os punhos velozes. É uma matchup que ele faz nessa adaptação, né? Normalmente a gente vê a proteção de chamas. Enquanto isso, aqui nessa trilha do top, o Shinkyu faz aquela play clássica do Earthshaker, que é se posicionar pra bloquear o caminho, atrapalhar ele, garantindo às vezes algum mago, coisa do tipo, mas é quase sempre essa a ideia do Earthshaker no início do jogo, né? Fechar a passagem e deixar com que o Faith Bianca traga muito dano ali, não só ele, como os creeps também. Pelo menos Jack Boy ali e o Scam, eles estão conseguindo um bom começo em questão de finalização, bastante. Sim. Negação para tentar atrapalhar um pouco esses níveis iniciais ali do Faith Bian. Mas o trabalho que o Shinkyu faz também é bate a fissura, sai da lane. Exato. E abre para ele conseguir pegar a experiência, então o Faith Bian já tá level 2. Né. Nisso agora, Shinkyu vai buscando ali a leva de criaturas, né? Vai garantir o seu nível 2 e também vai tentar tirar essa experiência da Boom, já que tem muitos creeps embaixo da torre deles, né? Então eles vão ter o conforto de pegar toda essa experiência tranquilamente. No dia do meio, o Kunkas vem sofrendo uma pressão, mas logo teremos as runas de águas, né? Então onde eles têm essa liberdade para ficar um pouco mais agressivo. Temos uma garrafinha no Ember, mas no Kunkas ainda não. Então ele acaba que só bebe essa runinha de água sem esse conforto de ficar indo, voltando, porque vai ter outros golinhos ali para ser utilizado. Bom, Skin tentando atrapalhar um pouco, mas não muda o fato de que o Shinkyu já conseguiu pegar os creeps e colocar entre a T1 e a T2 lá do top. E aqui essa lane do bot, né, de um carry que normalmente a gente não vê no jogo. Sim. Draw Ranger pode parecer, é até interessante, né, pro jogador mais novato no Dota, pô, Draw Ranger é o herói mais fácil, mas quando a gente tá falando de competitivo de alto nível, pra você conseguir jogar com ele, é realmente muito, muito complicado em questão de posicionamento no meio de uma teamfight e como que ele vai conseguir sair também dessa lane. Mas até o momento, o Ami tá muito bem na rota do bot. Sim, é um Dain faz esse conforto pra ele, né? Um herói muito forte, que faz a linha de frente, não deixa o pessoal simplesmente chegar. E o Faz vem sofrendo bastante pressão e agora sim ele traz essa garrafinha. Priorizou a abraçadeira de primeiro item
E isso pode custar aqui essa rota, onde a gente vê que o 9 de 6 tá todo momento agressivando. Ainda conseguiu pegar o maguinho ali, o 9 de 6, ligando o escudo de fogo dele na hora. E olha o dano que o FZ levou, ele é forçado a utilizar um sifão e um creep para conseguir regenerar o HP. Ele tá com menos 12 de força, então querendo ou não, ele acaba perdendo bastante, né, da sua vida máxima. Tá com uma... Tava com 620, se eu não me engano, a mesma quantidade da Hoodwink. Roninha agora. Opa, fissura ali do Shinkyu e Opage Skin. Não vai você acontecer. É insuportável, tá, Shinkyu? Insuportável. Olha o que ele faz. Ótima rotação, né? Quando a gente vê a garrafa chegando, esses heróis que se beneficiam de runas, é isso que tem que fazer mesmo. Não vai deixar runa, não. Já tá um medium complicado. A gente vê que o Ember tem muitas negações, então ele vai pegar esse nível 6 muito antes. Conseguiu a XP também de uma ward, que ele tirou ali. E o Paz tá passando sufoco. Entregador agora, Sims conseguindo matar um entregador do Innocence, também vai bloquear o campo. Então isso deve dar um restinho de lane ali, ou pelo menos nos próximos minutos, um pouquinho melhor pro FBZ. Porque tudo que o Innocence tem agora são as 9 cargas na varinha e ele não tem mais regen de mana. Uma coisa que tá sendo muito boa pra equipe da Boom é esse top lane, né? Jack ali tá sem contestação. Sim. Nenhuma, porque também é um Bloodseeker, tem um dano base alto, e daí não é a lane mais fácil do mundo pro Face. É, e sem contar que o Skin, ele consegue agressivar tanto pra cima do Earthshaker quanto pra cima do Visage, né? Então ele tem esse conforto. Não é lá na trilha do bot, como na trilha do bot, né? Que um Dain ele consegue agressivar, mas ao mesmo tempo tem uma resposta. Então assim, nesse momento o Earthshaker acaba incomodando, mas não é tanto. É um cooldown alto da fissura, é uma habilidade que pode bloquear, mas a Enchantress acaba se regenerando. Ela traz uma criatura ali também, podendo trazer também o ímpeto para maximizar o dano. Então ela traz esse conforto e o Bloodseeker também acaba não sofrendo pressão. Ele foi se negar. Okay. Porque ele perdeu o galo, demorou demais, e daí um andar em 100 mana, não consegue fazer absolutamente nada. Exato. Na lane. Melhor negar e voltar mais rápido. Dá até a possibilidade dos 6 minutos, se o 9-2-6 não pegar a runa. Ah, Yopage! É, não pegou, nice dano play. Duplo, mas o 9-2-6 tá em cima dele, o Yopage com o HP baixo, só que Sims apareceu agora. Já utilizou o Veloz, ele tem que correr pro outro lado. No colo do Skin! Mas olha o Skin onde ele tava, pisão do Centauro pra cima dele. Shinkyu tá ali do lado pra uma fissura e conseguir proteger o seu mid lane. Mas parece que Shinkyu vai acabar pagando com a vida. E é isso mesmo. Yopage, com o restinho dessa runa de dano duplo, consegue matar. Só que o 9-2-6 veio. Prendeu agora o Yopage. 100 de HP ali pra ele. Só que olha essa sentinela observadora que a equipe da Boom já tem posicionado ali no triângulo. E não sei se o 9-2-6 percebeu, mas ele não foi pra cima, né? Pra dar aquele tapinha a mais pra finalizar o Yopage. Ele deixou. Exato. Por isso mesmo. É, o Yopage estava sob efeito do navio fantasma, né? Ele não ia tomar esse dano todo, tinha o Skin posicionado por ali, enfim, todo o reforço chegando, não tinha porquê, mesmo parecendo uma possível kill aqui. Não vale arriscar, não, nesse momento de jogo. A LGD joga mais recuada, tava na desvantagem da runa, um conca de dano duplo acaba incomodando bastante, sem contar que a Enchantress, né, fez uma ótima rotação. Então acaba que o Ember tenta pegar a runa, volta no resquício e é surpreendido com o suporte 5 da bomba. Rotação agora foi do Teams lá pra rota superior, mas a equipe da LGD tá com uma sentinela, vamos dizer, um pouquinho defensiva ali na rota de cima, eles conseguiram ver. Então já impediram isso. E olha o Skem sendo extremamente chato. Exato. Contra o 9-2-6. A dupla de suporte prenderam uma vez agora. Pelo menos o 9-2-6 ele consegue pular para um espírito, vai para o outro. Mas o X já marcou o local dele, voltou, é barco para cima dele. E a equipe da Boom agora com 3-0 em cima da LGD. E é claro que a torcida agora vai à loucura. É isso, ótimo começo, hein? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Bom, Shinkyu tá posicionado por aqui, a gente tá falando também de um time de jogo bastante cedo, mas é uma pressão muito interessante, principalmente pensando em que Death Prophet já tem exorcismo, a trilha do meio tá sofrendo dano e quem acaba caindo é o Core. Então é muito importante, é difícil apenas o Earthshaker pra aparecer aqui pra responder. Oh, mas agora ele voltou com raiva, 9-2-6, pulou pra cima do suporte, mais uma fissura, o punho veloz ainda não teve o dano suficiente, agora sim, com o Innocence
aparecendo. Scam deve ser o próximo, só que o TP do FBZ levando até o offlane para conseguir proteger. Então tudo que eles conseguem é abate somente de um suporte ali do lado da LGD. É um TP do FBZ que acaba não acontecendo nada. Ele já tem aqui seu coturnos e tá indo reto BKB. Algumas vezes a gente vê uma Deathrofish trazendo um cetro divino de Eus pra trazer uma dissipação, mas aqui a BKB é bastante importante. É, sinto também que a armadura de placas é essencial. A gente tá jogando contra... jogando contra uma drone. Jack Boys. Bloqueou uma vez, o Faith Bian tem ali os seus familiares. E Jack Boys tem bato de fase. Bom, Yofa já apareceu lá em cima, Shinkill, ele até tentou dar o TP, Faith Bian compra um pouquinho de tempo, mas é somente isso, é só um pouquinho mais de tempo. E a equipe da BOM pega mais um abate, estamos ali 4-1 com 2 mil de vantagem. Se a gente olha ali na tabela de patrimônio líquido, eles estão na frente. Não é muita coisa, Fléria, mas é o que o draft deles realmente gostaria de ter nesse momento. É, e é aquilo, né? Agora a FBZ tá tranquilo para fazer essa jogada, a trilha do top tomou um pouco de pressão, uma resposta muito boa do Yelpage teleportando para lá, já que basicamente o Bloodseeker não pode utilizar essa ruptura se não tiver alguém que cancela o teleporte próximo dele. Então chegou o Kunkka, faz a boa, poderia ser uma Hoodwink, mas a Hoodwink não estava disponível, e o navio do fantasma, caso a LGD fosse responder. Então, por ser um core ali, acaba que ele simplesmente abandona, né? Até jogou os familiares, tentando ganhar um pouco de tempo, e agora encontraram-se aqui na runa. E olha, tem uma briga, talvez começando no Rio, porque a LGD quebrou a T1 do top da equipe da BOM, e agora estão ameaçando entrar um pouquinho na floresta. Não é aquele momento que o AMI gostaria de brigar, porque é uma Draw Ranger sem muito item, é extremamente vulnerável ainda, mas... é isso, a equipe da LGD consegue descontar pelo menos uma torre. E o Page ali só farmando, marcando o X, esse splash, e vem de muito longe, né? Sim, isso que é quebrado, o alcance da emissária da maré é muito alto. Com isso, a gente tem agora a LGD num cenário bem diferente, né? Se falasse né? Comparando ao jogo 1, a gente tinha uma BOM com sua dupla de suporte no nível muito baixo, né? Os 10, 11 minutos de jogo. E aqui a gente tem um cenário bastante parecido. Earthshaker ainda não tem o 6, assim como o Undyne também não. Undyne tá nível 4, cara. Isso é muito triste. Bom, Shinkill garantiu o 6, assim como a Hoodwink. A Enchantress não tá ligando muito pra essa sua ultimate, tá pentelhando bastante ali, né, só com suas criaturas e também a sua cura, e vai ficar ali agora farmando essa florestinha junto com o abacaxi que ela encontrou. E o pai já vem de teleporte, a play rabiscada no mapa é pra invadir essa jungle de baixo. São 4 jogadores pelo lado da BOM e também 4 jogadores do lado da LGD. Eles estão com visão que o AMI tá lá em cima, e Inocência talvez é o cara que vai bater de frente. E o Yopage em cima da escada, a fumaça tá pra quebrar, tá muito perto, tão perto, mas tão longe. E o Shinkill também, posicionado, quebrou agora a fumaça do Yopage, eles conseguiram ver. Marcou o X em cima do Nothing to Say, ele larga um espírito e, nossa, ele fugiu do Silence ainda com a ajuda da fissura do Shinkill. Consegue fugir dessa gank da equipe da BOM. É muita mecânica de herói, né? O cara manja muito, consegue utilizar essas duas habilidades pra simplesmente meter o pé. Ok, uma fumaça agressiva da BOM que acaba não resultando, e uma fumaça da LGD que a gente vê, pô, é agressiva. É e não é ao mesmo tempo, porque o Undyne não foi com intenção de pegar uma kill, mas sim de guardar o triângulo. O triângulo da BOM agora está, pode-se dizer que dominado? Não, mas pelo menos eles vão pegar bastante informação com isso. Como, por exemplo, eles verem os acúmulos. Já tem até ping aqui do Undyne para talvez contestar o Jack Boys, mas eu acho que é muito difícil. Tá todo mundo muito longe, apesar de que o Jack Boys tá sofrendo um pouco. Vai beber um bálsamo de cura. Ok, ele farma, tá seguro. E isso é gigante para ele, porque é um... aproxima bastante dessa BKB dele. Pois é, pelo menos nesse timing ali, mais uma vez, né, no time de itens da equipe da BOM e de níveis, eles também estão indo bem, né, então daqui a pouco fechando uma BKB ali no Jack, o Kunkka também indo pra BKB, e quando eles baterem esses timings, é de se esperar que eles vão juntar e tentar fazer mais ou menos o que a equipe da LGD fez na partida passada. Só que a minha, vamos dizer, preocupação assim pelo lado da BOM é que, em relação ao objetivo, eles são extremamente dependentes do ult da Deathrofish, na minha humilde opinião. Sim. Então,
É saber utilizar bem esse ultimate e em que momento eles vão pra cima. Porque quanto mais demora, né, fazem o quê? Mais ou menos uns 3 minutos assim de relativa passividade da Boom. Uhum. Eles vão demorando, essa Drone Ranger vai crescer. Exato. Bom, eles querem fazer o seguro, né? Estamos falando de chave dos perdedores, qualquer pisada fora que a LGD pode resultar em push de estrutura, já que eles não têm essa dependência igual o draft da Boom, que é muito voltado à utilização desse exorcismo, né? Então é entendível, tá próximo da BKB aqui do FBZ, tá próximo da BKB do Iopage, e é o que vai trazer o conforto pra eles. Apesar de que vão se posicionando por aqui, o Fortificar tá disponível, já tem uma galera nessa região, e a gente falou dos Akuma sendo farmados pelo Bloodseeker no seu triângulo, ao mesmo tempo o Enmi farmou um acúmulo gigantesco de Ancestral também no triângulo dele. Então, assim, os cores estão crescendo bem, apesar de que o Bloodseeker ainda tá um pouco melhor. É, tá com 6.400, de novo, mais uma fumaça da equipe da Boom, porque simplesmente, eles não querem, simplesmente, marcaram X em cima do Faith Bian, e parece que vão conseguir matar ele ainda, resistiu bastante, mas aí não tem jeito. São dois ultimates em cima do Faith Bian, eles conseguem matar, e é isso que a equipe da Boom queria. Primeiro, opa, olha o pulinho do Iopage, mais um X agora pra cima do Shinkill, e deram o tiro ali nas costas dele, ele também tá com a ruptura, e mais um abate pra equipe da Boom. Então tá ali, ult do FPZ, resultando em abates e também quebrando uma torre, que é o que a equipe da Boom mais quer. Eles estão invadindo o triângulo, encontraram o Innocence, ele coloca a tumba lá em cima, os disparos do Ami, só que o dano não foi suficiente pra descer ninguém. Só que 9-2-6, de repente, aparece agora no meio, consegue enraizar o FPZ, ele vai dar o TP, cadê aquele dano da Drone Ranger? Stun do Faith Bian e mais os procs ali do ult da Drone Ranger, eles conseguem punir e matar o offlane da... É, boa resposta, pelo menos não deixou totalmente de graça, né? Perder ali alguns heróis, perder essa torre do meio e ser invadido, tem um triângulo invadido, é bastante dolorido. Conseguiram pelo menos punir um core, isso é muito bom. A gente vê que o Owai estava bem posicionado, né, pra erguer essa lápide. Jogar com um Dying é basicamente isso, querer que a briga seja próximo de um Cliff, que você joga a lápide lá e dificulta bastante a vida dele. A gente acabei comentando, né, sobre a experiência dos heróis da LGD e tá realmente parecendo o jogo passado, onde tinha uma CM nível 5 aos 14 minutos de jogo. Aqui a gente tá falando um Innocence com nível 5 no seu Undying. A vida de suporte não é fácil. Bom, apesar dos pesares, a Droll participou ali da kill familiar também, e agora o Shinkill é pego. Esse é um abate ali importante para a equipe da Boom, porque coloca um atraso ainda maior na adaga, porque a equipe da LGD está realmente sacrificando um suporte, né? Então sacrificando total o Y e tentando dar um pouquinho mais de prioridade pro Shinkill. Conseguiu amarrar o disparo silenciado, só que ele ruxa esse cetro de EU, o Nothing to Say, e isso vai ser suficiente para ele conseguir escapar. Muito bom. É um item, um cetro de vida de EU que... A gente vê que traz um conforto de mana, mas pra esse jogo é muito bom. Porque a gente tá falando de, além de dissipar o Silence da Death Prophet, tem o combo com o do Kunkka. É claro que o Kunkka também não é bobo, ele vai acabar segurando no momento de utilizar Torrent, etc. Mas mesmo assim, é muito importante pra sair desse Silence. Basicamente, o item mais barato que ele poderia ter, já que ele tá num jogo muito difícil. Se ele tivesse mais confortável, ele simplesmente traria uma BKB. E olha a equipe da Boom, Nothing to Say ali com um bom punho, conseguiu enraizar o Y agora tentando fazer a linha da frente, abrindo espaço para o Drone Ranger bater lá de trás, só que o Iopage ele já tá com a BKB, ele liga a BKB por enquanto de maneira defensiva e o Skien tá tankando tudo e todos essa enchantrezinha suporte. Mais um espírito colocado ali de maneira defensiva. Shinkill com uma fissura, só que tá indo o barco pra cima dele. Teams apareceu pelo outro lado e eles descem o suporte da equipe da LGD. Mas que teamfight longa pra morrer somente um suporte. Sim, mas apesar dos pesados, foi uma teamfight interessante pela Boom, porque acabou apresentando o fragmento. Opa, peraí, do que ele voltou. Vamos ver aqui a sequência. Não tá tem BKB. Mais a BKB disponível agora pelo Iopage. Os disparos da Drone Ranger pra conseguir matar esse mid lane. E o 9-2-6 parece que quer mais. Tomou um silence agora do FPZ. Só que EU de maneira agressiva pra cima dele. Mais um punho veloz e forte. É um punho veloz e uma amarra pra forçar a primeira utilização da BKB.
É, a gente vê que a Boon tá com muito sustain, né? É uma Enchantress curando, ela também já tem a sua Mechas, é aquela Enchantress mais defensiva, não é uma Enchantress clássica Puppy, né? Que traz aqueles monte de itens agressivos. E sem contar também que o efeito do navio do fantasma, né? A ressaca de Rune é muito forte combando tudo isso. Death Prophet tem o próprio sustain, assim como a Enchantress, então dificulta muito. Só que agora a Drow tirou um item bom, né? O Fragmento de Aghanim, que é pra lidar com todo esse sustain da Boon é muito importante, né? Quebrar esse regen. É uma mini SCAD, podendo dizer assim. E o Page parece que não teve a visão ali do Shinkyu, optou por não marcar o X em cima dele. Mas movimentação da LGD ali tentando entrar na floresta agora da equipe da Boon. E a Boon, se eu não estou enganado, já tá com BKB nos 3 cores, né? O Bloodseeker que acabou não aparecendo muito, pelo menos nessa última briga, mas é isso. São 3 BKBs e dá a impressão de que esse é o timing deles, Flare. E agora a equipe da Boon é pra onde? É farmar um pouco mais, fumaça pra quem sabe invadir triângulo, fazer um Roshan, porque eles não estão se agrupando até o momento. É, eu gosto da ideia da Boon aproveitar esse pico das BKBs, mas ao mesmo tempo as duas BKBs dos cores, né, da Prophet e Kunkka, foram utilizados recente, então eu acredito que estejam no tempo de recarga, principalmente da ADP. Mas assim que voltar, eu vejo um cenário tranquilo, onde a Boon pode vir de fumaça e já tem uns rabiscos no mapa ali, aparentemente é isso que eles vão fazer. É importante utilizar esse exorcismo de maneira eficiente, mas eles estão com esse potencial, né, já que todas essas BKBs estão aí para parar a LGD. Pois é, parece um timing tão forte ali realmente para eles. Talvez esperando a runa dos 20 minutos. Marcou o X ali do Noth2C. Oh! Ele correu, só que já tinha utilizado também o Torrent. Noth2C ainda tinha mais um espírito para utilizar de maneira defensiva. Mas as equipes ainda continuam. Bom, então tá rolando essa troca de farm, né? O Bloodseeker, ele tá com 11 mil de patrimônio e a Draw Ranger, o Ami, tá entrando agora na casa dos 9 mil. Então, qual vai ser o impacto do Jack Boy nessa próxima teamfight? Uma BKB, ele vai ter visão pra ultar a Draw Ranger. Eles conseguiram pegar ela agora. Acabou errando o combo. Isso o é Silencezinho foi suficiente. E olha o farm do Jack Boy, pra onde tá indo? Quase finalizado pela equipe da LGD, porém ele consegue correr. FBZ é o cara que tá subindo ali no high ground. Liga a BKB também de maneira defensiva. Como que a equipe da LGD tá conseguindo ganhar essa briga? Os disparos da Draw Ranger lá de longe, ela consegue ainda utilizar o Silence no finalzinho. E o Page parou, tá sendo controlado ali na portinha do covil do Rocher. Ele vai falar, me mata, por favor! Só que o Feifian é quem consegue finalizar ele. Noth2C agora procurando o scam, consegue prender ele. O ataque vem bem devagarzinho, mas é devagar que vai caindo o scam. E a LGD, olha, não parecia o momento que eles conseguiriam ganhar uma briga, mas de alguma maneira eles conseguiram, Plena. É, basicamente foi porque o Ami sobrevive a essa... esse primeiro momento. Eles acabaram tentando fazer essa agressão pela loja secreta, só que não posicionaram sentinelas ali naquela região, né? Então a fumaça foi quebrada, o combo não encaixou, por muita sorte do destino aqui pra cima do Ami. E aí é o momento que eles conseguem simplesmente se reposicionarem. A BKB do Kunkka já tinha sido utilizada, a Death Prophet tava bem com o exorcismo on, com a sua BKB pronta para ser usada também. Mas eles simplesmente kaitam. Eles dão aquela voltadinha e no momento onde acaba a BKB do Kunkka, eles falam, ok, essa briga a gente compra. O Shinkyu reconhece que ele tá com um jogo muito ruim e ele não vai pra Daga. Só que ele tá tendo muita efetividade com esse fragmento de Aghanim. Então ele estava bem posicionado, conseguiu encaixar a fissura parando esse livre movimentação da Boon de entrar e sair nesse triângulo e também auxiliando, né, nesses pequenos controles de tremor secundário. Então, assim, tá sendo incrível a execução da LGD, mas e agora um cenário favorito pra eles, porque a briga foi próxima do Roshan, conseguiram forçar muitas habilidades, muitas BKBs, e eles têm um Roshan extremamente forte, porque o dano da pontaria entra, assim como o Feifian com todo esse regen do Pacto Espectral e os familiares. A LGD parece que tá de volta, apesar de estar 4 mil de desvantagem em questão de patrimônio líquido ainda. É, mas eles já conseguiram arrancar um pouco. E eu acho que o principal aí, obviamente, para quem for fã da equipe da LGD,
foi essa última briga, né? Primeiro, com como você citou muito bem, visão do lado da equipe da LGD, o tanto que o Shinkyu tá jogando mesmo sem a adaga, porque a LGD também se deu bem por dois motivos, dois fatores. O Ami conseguir fugir e eles tinham arrancado o quê? 90% do HP do Jack antes da briga começar. Exato. Ele teve que ligar a BKB pra correr e depois quando ele voltou... Não tinha como ele ficar no meio de todo mundo. E o FBZ também, ele subiu o high ground pra tentar proteger. Enfim, deu tudo errado. Vamos ver se a equipe da Boom consegue uma briga agora nos termos deles, né? Utilizar todas as habilidades de maneira mais sinérgica, porque eles estão vindo agora fazendo uma volta bem longa com essa fumaça. É, o Nof Tio ganhou uma gema também, que tava ali na mão do Scam, né? Da Enchantress, olha eles saiu. Chegando. Shinkyu posicionado tá de novo pra conseguir quebrar. Ele gasta uma fissura, stun 1, stun 2, a batida ecoante pra cima do FBZ. Eles posicionam a tumba aí de novo. Já tem um ali com menos de 50% de HP do lado da Boom. O barco passando, vai pegar o Ami lá do outro lado. Enquanto o Nof Jusei, ele tá tentando criar o caos e não tem controle pra esse Ember. Ele pula de um lado, pula pro outro. Já mataram o offlane da equipe da Boom e o suporte agora também vai de vala. E ninguém morreu da LGD. Caramba, e a gente vê que foram BKBs utilizadas simplesmente pra meter o pé. O Shinkyu tava muito bem posicionado, ele quebra essa fumaça. É, parecia que seria um cenário muito bom pra Boom, porque tinha Ronald dando duplo no Yopage, mas ele simplesmente quebra a fumaça, se posiciona pra sair ali do ritual de sangue e entra o perma controle. Essa fissura quebrou muito o posicionamento deles. A gente vê que o Bloodseeker tava um pouco mais recuado, a Lapid tinha que ter ficado... ganhou bastante tempo também, né, no posicionamento dela. Ficou naquilo, focamos Lapid, focamos herói, BKB tem que ser utilizado porque estão trazendo o perma controle e agora o Shinkyu então vai brilhar mais ainda com essa Daga 1. Até o momento, na minha humilde opinião, e acho que na sua também, o cara da partida, né? Porque o que fez até agora para conseguir garantir essas teamfights da equipe da LGD, realmente impressionante. Parece que eles ligaram agora o modo LGD, né? Não tiveram aquela boa lane, mas a gente já viu diversas grandes equipes. E eu acho que a LGD talvez é um dos maiores casos aí de... Normalmente eles ganham a lane, porém, se perdem a lane... recuperam nesse mid-game. Recuperam muito bem. A gente vê que eles conseguiram dividir o farm, tirar alguns itens importantes, principalmente nos cores. E o Ami chega agora com a sua esfera de Linken. É importante porque ele vê que a ruptura pode atrapalhar muito o jogo dele e também o start sendo feito com o X do Yopage, né? Claro que BKB é essencial, tanto é que é o próximo item que ele marca, mas basicamente esse elemento surpresa da Boom já tá contestado. Opa, olha só o 9 BKB Shinkyu utilizada do Yopage! Que... Uau! Fléria, é uma discussão que eu não gosto de trazer, mas parece que a equipe da Boom tá sentindo a pressão do palco. Ai, caramba! Eu não sei nem se é do palco, eu acho que é só a LGD mesmo. Se posicionando muito bem, o Yopage talvez acreditou que o Shinkyu fosse surpreender ele ali mais ainda, né? E falou, não, melhor eu meter o pé, a gente tá perdendo uma vantagem que não deveria. E assim, eu tô sentindo falta do Jack Boys aparecendo, né? Mas tá muito difícil, porque o Shinkyu tá separando a briga, assim como o Undyne. Ele tá com a Daga Translocação agora, mas isso me... faz erguer uma interrogação. Qual vai ser o alvo dele? Porque a esmagadora de crânio está online, mas ele não está nem conseguindo clicar na rapaziada. Ele não está clicando pesado, né? Como diria nosso querido amigo Wars. É a situação... Olha, de novo, não quero, né, ser tão negativo ali pelo lado da equipe da Boom, mas o draft deles, completamente early game. Nossa, ult do Innocence, eles viram o Jack Boy forçar agora. Olha isso, cadê a BKB que não dá nem tempo dele usar? 926 já tava vendo o Teams, foi pra cima. Que isso, é a dupla de suporte que fez a teamfight. Cara, o Ai simplesmente desce o high ground, utiliza a capa cintilante, corta a adaga de translocação do Jack Boys com a degeneração e aí vem a sequência de controle e dano, porque o Ami já tava por aqui também. É uma execução maravilhosa da LGD. Tá dando aulas esses suportes aqui da LGD, tá? Isso vai criando mais trauma na equipe da Boom também, né? Porque se eles já estavam de, olha, eu recebo uma skill, eu tenho que ligar a BKB e de repente Jack Boy ali, que era o maior patrimônio do jogo,
morre ali para basicamente iniciação de uma dupla de suporte, iniciação de um Undyne. Quando que a gente já viu? Vou começar a teamfight, eu sou um Undyne. Acho que você ficaria preocupado. Caramba, numa partida sua. Demais. E assim, me preocupa um pouco porque basicamente o que, que o Jack Boy estava xeretando por ali? Porque ele estava se sentindo tranquilo. Vou ali, vou roubar um farm, já que a trilha do bot tá um pouco difícil de ir por aquela região. A gente perdeu a gema, a gente tá jogando ao redor de uma ward só, que é defensiva aqui, pegando informação da runa. E então eu vou ali farmar rapidinho e eu meto o pé porque eu tenho a daga. Só que aí o Innocence faz essa play, né? De tirar o conforto dele, de cortar essa daga e rola o que a gente acabou de acompanhar. Pois é, senhoras e senhores, o que era 6 mil de vantagem para a equipe da Boom, agora 2 mil de vantagem para a LGD. Os três cores já estão bem farmados, bem preparados. O Nothing to Say, bom, durante toda a partida vai ser difícil controlar ele. E até o Shinkyu, de novo, Blink, de maneira agressiva. Por enquanto é um suporte, gastaram o cajado da força, um, dois para cima dele. A rajada de vento não pegou e dessa vez a equipe da LGD, né, Innocence, utiliza ali a tumba, achando que ia dar uma briga, mas a equipe da Boom consegue correr. Porém, é isso, eles correram, mas eu sinto que tá no momento, Flare, de qualquer janela de oportunidade que você tiver, talvez valha a pena uma briga. Eles gastaram a tumba, se eles quiserem brigar agora, ou quem sabe até esperar um objetivo mais importante, porque uma briga por uma briga e não levar nada também não vai mudar muito o futuro próximo da Boom. É, o que eu sinto que a LGD tá fazendo nesse momento é o quê? Nós não vamos sair dessa região, porque o tempo mínimo do Roshan tá próximo de ser atingido e a Boom provavelmente vai querer dominar essa região. Então a gente tem uma sentinela posicionada legal por aqui e a gente vai manter ela de pé. E eles agora vão fazendo aquela proteção ali pra parte de trás do covil, né? Onde basicamente poderia ser um lugar que a Boom queira dominar para fazer o Roshan, né, forçar uma briga por ali. Mas não, eles vão lá pelo outro lado do mapa, acabou punindo um familiar ali, mas o Visage tem disponível. Nossa, que isso, Shinkyu, calma aí. Dessa vez ele brincou de maneira muito agressiva, parado no meio da equipe da Boom. Gastaram o barco e conseguem matar agora o menino Earthshaker. E o Roshan, que resolveu demorar um pouquinho para aparecer, né? Exato. Ele falou, acho que o jogo está sendo muito rápido, deixa eu esperar meus 3 minutos. Vai dar tempo ali do Earthshaker voltar para a partida. Bom, saiu alguns itens interessantes, né? Como a BKB aqui no AMI, temos proteção de Shivas, a Death Prophet, temos a couraça também já no Kunkka. O que é muito importante, esses itens defensivos, para anular essa pontaria da drone, já que ela depende muito, ela ignora a armadura base que você tem, aquela armadura cinzinha, né? O extra, ela acaba não ignorando, então você sobrevive a essa drone que tá causando muito dano. Sem contar também que tem um Visage, né? Que incomoda pacas, o Ember com esses punhos velozes, enfim. É uma quantidade bem interessante de dano físico que eles têm. Com isso, Jack Boys finalizou o que aqui de item também? Tinha daga, tinha esmagadora de crânios, tá indo pra um olho de Skadi, né? Tá com 3.000, 2.500 aqui na conta. Tem que segurar a recompra, né? Principalmente porque tá próximo do Roshan. Tem uma gema da visão verdadeira nessa Enchantress, mas e aí? Duas equipes investindo cedo na gema, né? Principalmente a equipe da LGD, que já tá no Nothing to Say há um tempão. Na real, ele roubou essa gema da Enchantress. Ladrãozinho. Roubou. E agora veio a segunda gema e fumaça por ambas as equipes. Eles vão bater de frente ali no mid, que é isso, Shinkyu. 3 BKBs ativadas com o Metorp Shaker. Porque seria a melhor batida. E agora vai! Mas agora eles não têm BKB. 9 de 100, para no meio de todo mundo, já conseguiu prender dois. Ami conseguiu desviar ali pelo menos das amas da Hoodwink. Mais uma fissura e o Bage pra mais uma flechada ali. Eles conseguem a finalização. Enquanto também estão segurando agora essa Death Prophet. FBZ não vai pra lugar nenhum. O medo do Earthshaker, 3 BKBs instantâneas por conta de uma fissura. Não, eu nem julgo, porque tava todo mundo muito aglomerado ali, tava assim, todo mundo juntinho. Gente, não fiquem aglomerados, tá? Porque tem um Earthshaker por ali e você tem que utilizar esses BKBs pra... Porque simplesmente a fumaça quebrou e você não tinha informação de todos. Então, assim, tentaram encontrar o Innocence, quebraram a lápide, mas foi tempo suficiente. Nossa. Eles simplesmente correram, né? Correram, e aí no momento que essas BKBs acabam, o Ember faz o quê? É um herói cheio de mobilidade que vai buscar eles. A Hoodwink ainda cortou a daga do Earthshaker, né? Com um disparo ali de bolota.
Aí agora, encontra uma Mahomes de dano duplo, encontra o Roshan voltando, cenário perfeito. Olha isso. Quebrou a fumaça. 3 BKB. Instantânea. Vapo. Porque se toma, né, tinha algumas opções aqui, demorou um pouquinho a reação da LGD, porque eles estavam no low ground, eles estavam no rio, mas se fosse uma situação de high ground, se o Shinkyu tá ali, pula e o Echo, acabou a teamfight com uma habilidade. Exatamente. Bom, Fortificar foi utilizado e o push de estrutura é muito forte, é difícil você contestar agora, já que o exorcismo tá em tempo de recarga, vai tentando utilizar. Olha ali, conseguiram segurar ele pelo menos, só que essa aí, ult, de maneira defensiva, só que o dano foi muito forte, ele não morreu, punho veloz e mais um espírito pra coisa. Mentira, 9-2-6, parado ali, ele consegue sobreviver. Shinkyu com o Blink, 2 stuns ali, são 3 eliminados da equipe da Boom. Não tem creep na base por enquanto. Agora sim, a proteção de BD foi quebrada. E a LGD tá indo direto pra T4. Eles, que isso? Lembrando que voltou a fortificação da equipe da Boom e já gastaram o buyback do suporte. Forçaram recompra, tem vindo fumaça, querem surpreender, mas a Death Prophet ainda tá de castigo e sem exorcismo. Eles não vão parar, gastaram agora a última fortificação, a equipe da Boom ainda são 20 segundos para eles terem os 5 jogadores e o Ami continua batendo. Shinkyu não tem a batida ecoante, mas ele tem a fissura que pode ser mais suficiente para eles conseguirem acabar com o jogo. E o Fadi mandou uma onda passando no meio de todo mundo, mas foi só isso, perderam a T4. Eles estão batendo no trono, já foi um terço do HP, metade do HP do trono. LGD foi direto e a equipe da Boom parece que não vai conseguir fazer absolutamente nada. 34 minutos de jogo e a LGD consegue um 2-0 em cima da Boom. Acredito que mostrando o favoritismo deles, mas que partida limpa depois daquela lane phase que foi complicado para eles. Voltaram e voltaram com tudo no jogo. Caramba, que reviravolta! E a gente vê que é basicamente porque o Shinkyu tomou a decisão de cancelar a daga translocação. Ele não tinha da onde tirar recurso, tinha que priorizar o farm dos cores, porque eles estavam bem prejudicados. Com isso, ele vai e faz o que está disponível, que é trazer essa utilização do fragmento. E a gente vê, né, naquela primeira movimentação, uma briga que encaixa bem, Jack Boy sendo punido também no momento que ele não esperava. Simplesmente começou a dar tudo certo, né? Sentinela bem posicionada, rouba a gema, o Aime sem a BKB, né? Naquele momento, pra mim, o ponto crucial foi aquela fumaça onde não encaixou o controle pra cima da Drow. Incrível. Pois é, não. A Boom se despede. Não mataram a Drow, Shinkyu foi fenomenal nessa partida, aliás, toda a equipe da LGD, né? Mérito total deles para esse jogo, né? Boom foi para aquele jogo mais rápido, conseguiram um early game, mas a LGD parecia que estava em outro nível. E eu ainda acredito que depois das teamfights que deram errado ali para a equipe da Boom, deve ter pesado o mental deles, porque a gente viu, né? Era qualquer habilidade ligava uma BKB e daí não tinha mais jeito para eles. É, difícil. Bom, com isso então, cadê a minha galerinha aí do estúdio? Como é que vocês estão? Valeu, Fléria, valeu, PDS, jogaço, jogaço. Acho que dessa vez o ritmo foi muito diferente do jogo de número 1, né? E a gente viu um pouco da proposta da Boom tendo aquela agressividade que a gente pediu no jogo de número 1. A gente foi atendido no jogo de número 2, só que até certo ponto, né? Eu queria saber aonde que foi que a maré virou. No time dos itens da Drow, né? É muito por isso que a Boom conseguia agressivar, principalmente com o Yopage, né? O Kunkka permite isso, ele traz muita play, então, tanto com X quanto com Torrent, Barco. E o Amy precisava tirar certos itens com a Drow para ela poder entrar bem no jogo. A Linkens dela, para não tomar X, para não tomar ruptura. A Hurricane Pike, para conseguir mobilidade. Então, quando ela começou a escalar em cima desses itens, ela começou a poder fazer play junto com a equipe. E aí, eles começaram a responder toda a TF que a Boom tentava puxar, e aí começaram a reverter o placar de patrimônio, que chegou aí a diferença de quase 6K, né? Vamos dar uma olhadinha, então, um pouquinho dessa diferença que a gente vai acompanhar e também ver se a gente consegue identificar onde foi, de fato, o turning point com os melhores momentos, né? Aqui a gente tinha um controle até que suficiente da Boom bem no comecinho do jogo. A gente viu a Boom agressivando bastante, né? Agora,
Qual foi o item de fato que você acha que, pô, cravou a... Se bem que nessa parte aqui já tinha um pouco mais de agressão partindo também da equipe da PSG, né, galera? Cara, eu sinto que não foi só a Drone Ranger, não, mas o Cetro Divino de Uz deixa o Ember Spirit um pouquinho mais livre pra ir pra frente sem temer pela própria vida. O Earthshaker, que acabou sofrendo muito no começo do jogo, precisou do Fragmento de Ganin, e aí ficavam esses dois, cara, um com a Fissura e o Fragmento de Ganin encaixando o Stun, e o Ember Spirit com as amarras de longe, pra deixar essa Drone Ranger utilizar o disparo múltiplo que tava bufado pelo Fragmento de Ganin e dar muito dano de certa distância. Não tem como a Boom Esporte jogar contra isso, e foi onde que, pra mim, começou a LGD a dominar o mapa. Concordo demais, cara. A gente tinha no draft da Boom dois suportes que não se envolviam tanto no combate quanto a dupla de suporte que tinha a Drone Ranger. Ela tinha ninguém mais, ninguém menos que Undyne e Shaker. Dois suportes de força que se envolvem, que trabalham teamfight, e toda a proteção que foi feita no triângulo da Drone Ranger, que é a região onde ela mais ama ficar farmando, foram eficientes. Inclusive, a mais importante dela, que eu acredito que foi a grande virada, foi quando ela tomou o combo do Kunkka, mas conseguiu a rajada de vento e o cajado da força saindo da sequência. A partir dali, foi a última frustração da Boom depois do seu time de BKB, porque bateu 3 BKB nos cores, eles não conseguiram produzir nada em cima disso, porque a equipe da PSG, eles soube defender o seu triângulo.